Olá! Bom, hoje tá saindo meu segundo vídeo. Espero que vocês gostem muito. E o tema é: como é que eu vim parar aqui em Portugal? Bom, não tem assim uma história simples. Vou contar resumidamente para vocês poderem perceberem como foi. A minha mãe já morava aqui desde 2001. E no vídeo passado eu falei que estava aqui, ia fazer 15 anos, né? Mas como com essa quarentena eu perdi a noção do tempo. Já fez 15 anos, na verdade. Fez 15 anos, dia 16 de abril de 2020, deste ano. Então já tem 15 anos que eu estou aqui nas terras portuguesas. E no começo, para mim, assim, achei tudo muito estranho. Eu fui daquelas pessoas que desceram no aeroporto de Lisboa, lembro como se fosse hoje. Tava um dia assim, tipo, muito chuvoso, frio, mesmo sendo primavera aqui, mas eu vim de uma região muito quente do Brasil, então eu cheguei aqui, tava mesmo, pra mim, tava mesmo muito frio, com aquele tempo chuvoso, um país totalmente estrangeiro. O português, o idioma português, pra mim, era um outro idioma, era um idioma que eu não entendia, porque foi mesmo muito complicado. Eu me lembro que assim que eu desci do avião e entrei naqueles ônibus que leva até o aeroporto, a minha vontade era voltar para dentro do avião e voltar para o Brasil, né? Mas pronto, não podia, já tinha traçado o objetivo e tinha que ir ali seguir. Chegando no aeroporto de Lisboa, fui pedir informação, pronto. Não entendia quase nada do que eles falavam. Para mim era mesmo um outro idioma mesmo. Eu tive muita dificuldade em perceber o sotaque português. E eles perceberam também, né, que nós brasileiros tínhamos essa dificuldade. Consegui embarcar, gente. Eu fiz essa viagem sozinha pela primeira vez de avião, o estrangeiro, sozinha. Sozinha. Tinha 19 anos. Então cheguei aqui no Porto. Né? O Porto tava frio também, porque quem não sabe, o Porto é mais frio do que Lisboa. Então o norte é mais frio do que o sul. É o inverso aí no Brasil, né? O sul é mais frio e o norte é mais quente. Aqui não, aqui é o inverso. Pronto, fui para casa da minha mãe, com muita dificuldade mesmo com o sotaque português, mas eu lembro que aqui é uma cidade grande para mim, como eu vim de uma cidade muito pequena do interior do Brasil, que se chama Três Lagoas, fica aí no mapa, faz divisa com o estado de São Paulo, Andradina. Então é uma cidade perto do Porto, pequenininha, não tinha autocarros, que é o ônibus, não é o coletivo. Então eu lembro de eu pegar um papel, marcar todos os coletivos que eu tinha que pegar para ir tal sítio, para mim não poder ficar dentro de casa, né? Que eu queria conhecer. Eu odiei o primeiro ano que eu passei aqui. Foi mesmo assim, tipo assim, triste. Eu vim de uma época de amizades no Brasil, de muita alegria. E eu cheguei aqui e eu vi tudo muito diferente, culturalmente tudo muito diferente, não é? Então foi bem difícil. Com 2 meses eu arrumei meu primeiro trabalho aqui, que foi como empregada de mesa no restaurante. Empregada de mesa aí no Brasil é garçonete, e os horários era muito puxado. E os patrões não têm aquela educação como os patrões brasileiros têm para falar com os funcionários. Então eu lembro que meu patrão gritava muito comigo, tanto que eu consegui ficar só 15 dias nesse trabalho e pedir as contas, porque não era obrigada a escutar gritos, não é? Mas logo em seguida arrumei outro trabalho, trabalhei como empregada doméstica durante alguns anos. E é assim, gente, o estrangeiro que vem para cá, você pode ser formado, você pode falar não sei quantas línguas, mas trabalho para estrangeiro iniciante é sempre em restaurantes, em babás ou empregada de limpeza, porque é isso que eles nos oferecem. E a gente está num país novo e a gente vai pegando aquilo que vai aparecendo, não é?
Então não venham com a ilusão, eu sou médica, então eu vou lá, vou trabalhar como médica. Não, você não vai chegar aqui, não vai trabalhar como médica. Eu sou advogada, vou chegar lá, vou trabalhar como advogada. Não. Primeiro vai ter várias etapas até você talvez conseguir trabalhar na área que você gostaria de trabalhar fora do Brasil, não é? Tirando isso, conheci meu marido no primeiro ano que eu estive aqui também. Conheci no mesmo ano e no mesmo mês. Eu cheguei em abril e conheci ele em abril. E no mesmo ano começamos a namorar. Isso aí fica para outra história. Quem sabe para quando talvez um vídeo de casal assim a gente conta um pouquinho a nossa história, não é? Bom, como eu já tinha dito, eu tenho aqui 15 anos. Adoro Portugal hoje. Hoje Portugal é minha terra do coração. Adoro Porto. Já estou super habituada com o tempo. Gosto sim do frio, prefiro calor, como óbvio, adoro o verão, meu Deus do céu. Mas pronto, eu aprendi a gostar de todas as estações, porque aqui tem todas as estações. Aqui tem o verão, tem o outono, tem o inverno e agora esse mês lindo da primavera. E então eu aprendi a gostar, adoro a comida portuguesa para mim é muito boa, os vinhos também. É muito bom. E vamos falar do país, né, gente? O país é lindo, é maravilhoso. Acho que quem quiser vir aqui passear, conhecer, super recomendo. Portugal de norte a sul. Realmente é um país muito bonito. E só tem pontos positivos nessa parte, assim, né? A adaptação com os portugueses, no começo, para mim, foi difícil, porque tinha muito aquele. É brasileira? Não sei. É brasileira? Tipo, né? Aquela má fama que as brasileiras e os brasileiros tinham muito fora do Brasil. Fora isso, me dei super bem. Mas quando a gente vem para um país, a gente tem que ter na cabeça que a gente não está no nosso país. Então a gente tem que sim seguir algumas regras culturais. Que aqui tem, não é? Eu não vou chegar aqui e, eu sou brasileira, vou agir como se estivesse no Brasil. Não, eu sou brasileira sim, mas vim para um outro país e o outro país tem uma cultura diferente e eu tenho que crescer, me evoluir e me adaptar o país que eu escolhi para viver. Se agora, em termos de legalizações, que na minha época era mais complicado, não é que é muito fácil agora também, não. Tem vários critérios que você tem que seguir. Mas pronto, é mais fácil do que há 15 anos atrás, não é? E é isso, gente. Venham para Portugal, venha conhecer esse país maravilhoso, que é lindo, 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 de norte a sul mesmo. Amo de coração. Se me perguntassem hoje, você trocaria Portugal pelo Brasil? Não, não trocaria Portugal pelo Brasil. Por alguns motivos, não é até. Primeiro, eu adoro o país que eu escolhi para viver. Segundo, o custo de vida aqui para mim é muito melhor do que o custo de vida aí no Brasil. Terceiro, a criminalidade e a segurança que a gente sente aqui é totalmente diferente daquilo que eu sentia no Brasil também. Então eu me sinto aqui mais segura. Em questão de saúde, aqui eu também me sinto mais protegida, eu vejo mais apoio, eu tenho médicos com mais facilidades, então tenho mais acesso à saúde, tenho mais acesso à educação. Então, não trocaria Portugal pelo Brasil. Não quer dizer que eu não amo o Brasil. Eu adoro o meu país de paixão. Se eu pudesse, eu ia aí todos os anos. O povo brasileiro tem uma energia espetacular. Que nos recarrega e é maravilhoso. O país é maravilhoso. Muito bom, Brasil. Mas não trocaria. Por enquanto, né, gente? Quem sabe? Dia, se tivermos planos, sim, não é? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o teu like, subscreva no meu canal, ativa o sininho de notificações e até o próximo vídeo. Beijitos!